Levantamos voo, então, da agitação urbana de Balneário Camboriú e aterrizamos na Praia de Estaleiro, mais precisamente no Chalés do Dego Residencial. Onde fica, Marinês? O que é? Me conte mais sobre isso, mas é claro que eu vou te contar. Primeiramente, vocês estão curtindo esse verde lindo que está aí atrás, bonito demais, tem muito mais para aparecer. Mas agora a gente vai trazer o Fernando, Fernando Lisboa. Ele que é o proprietário, o diretor aqui do Chalés do Dego e vai nos contar um pouquinho sobre essa proposta que o Chalés do Dego tem para nos oferecer aqui em Balneário Camboriú. Primeiramente, seja muito bem-vindo, meu querido. Me conte logo de cara, por que Chalés do Dego? Pois é, primeiramente muito obrigado, né, pela presença de vocês, muito grato mesmo. Chalés do Dego, porque Dego é um nome assim, é um apelido do proprietário, né? Ele hoje já não está mais atuando no chalé, eu sou hoje o administrador do Chalés do Dego, então ele carinhosamente tem o apelido de Dego, pura e tão somente por isso. Bacana. Fernando, conte pra gente então um pouquinho dessa história aqui do Chalés do Dego, sua infraestrutura, o que nos atrai a vir conhecer um pouquinho mais desse pedacinho do paraíso, pode se dizer assim, né? Perfeitamente. O Chalés do Dego, hoje encravado em meia Mata Atlântica, na Praia do Estaleiro, em Balneário Camboriú, hoje eu posso lhe assegurar assim, é um local de tranquilidade, de paz, de harmonia. Você observa aqui que temos muito verde, porque estamos sim encravados em meia Mata Atlântica, estamos de frente para o mar, 100 metros da praia. Então, o Chalés do Dego oferece chalés para casais e para famílias. Eu tenho 4 chalés para casais, né? Tenho um chalé para 2 casais e tenho um chalé para 3 casais, podendo acomodar até 6 pessoas num único chalé. O bacana do Chalés do Dego é que ele traz uma proposta também diferenciada. Eu particularmente gosto muito dessa proposta. A proposta onde você tem um ambiente para sua família, onde você tem o seu frigobar, você tem o seu fogão, você tem uma estrutura bacana, onde você pode fazer o seu café da manhã, não precisa depender de um hotel comum como a gente costuma ir por aí, né? Muita gente adora fazer o café da manhã. Eu sou uma que adoro fazer o meu café da manhã. Além disso, você ainda pode usufruir de toda a área aqui do Chalés do Dego, que eu até estava aqui já me convidando para vir para um churrasco nesse lugar, que é bom demais, né, Fernando? Perfeitamente. Os nossos hóspedes, quando são recebidos aqui, eles gostam muito de estar fazendo o seu churrasco, nós temos uma área aqui própria para isso, porém o chalé oferece também cozinha para que as pessoas possam fazer realmente a sua alimentação, né? O chalé, ele condiciona você a estar fazendo, por exemplo, um café da manhã maravilhoso nesse local que nós estamos aqui. Os meus hóspedes adoram fazer o café da manhã aqui ao céu aberto, nessa maravilha de frente para o mar, né, com essa mata maravilhosa que nós temos ao nosso redor. Então é realmente aconchegante. Onde a gente tem muitas pousadas, muitos hotéis. Por que essa ideia de Chalés do Dego? A ideia do chalés, na verdade, é fazer com que a pessoa se sinta em casa. Porque o chalé, ele nada mais é do que uma casa compacta, onde você vai conseguir ter, dentro desse chalé, você vai ter a cozinha, você vai ter a televisão, você vai ter geladeira, você vai ter a suíte para você fazer uso. Então, a ideia do chalé é justamente não ter, para quem busca estar num local diferenciado, que não seja estilo hotel, ou estilo pousada, ou hostel, que você queira ter mais liberdade para que você possa sentir realmente em casa, você vem para o Chalés do Dego, que com certeza você vai adorar estar aqui conosco.
Com certeza. Me conte um pouquinho mais, então. Agora nós estamos chegando aí, carnaval está pertinho, pertinho. Logo já vem a Páscoa. Da Páscoa já começa a temporada de inverno. Como vai funcionar, então? Além disso, não funciona só no verão, não, né? Funciona o ano inteiro. Não, de forma alguma. Nós estamos abertos o ano todo, do dia 1º de janeiro a 31 de dezembro. Nós temos agora, então, ao término da temporada, nós vamos encerrar com o carnaval, né? Nós vamos fazer diárias, pacotes para o carnaval. Posterior, já vamos trabalhar com o turismo evangélico. O Balneário Camboriú obedece um calendário onde tem o turismo evangélico. Posterior, tem o turismo da terceira idade, que nos busca exatamente no frio, porque eles são pessoas que querem estar com conforto e não querem, não buscam praia, e sim uma tranquilidade e conforto, é o público da terceira idade. Nós temos o público LGBT, que nos busca muito. Nós somos, inclusive, uma empresa gay friendly, né, onde nós acolhemos todos os perfis de público que nos buscam. Então, e posterior, já tem novamente as festas de outubro, né, não esquecendo da festa de julho, que é aniversário da cidade. Julho em Balneário Camboriú é festivo, então a gente faz um evento também. Depois vem as festas de outubro e novembro e começa novamente a alta temporada em Balneário Camboriú. Olha só, o Fernando está com o calendário inteirinho na ponta da língua. Bom demais, né? A gente veio te trazer, é claro, mais uma opção de hospedagens aqui em Santa Catarina. Aliás, bem diferenciado. E acho que é o que muita gente busca, né? Essa tranquilidade, esse sossego, essa natureza, esse conforto, né, Fernando? E o principal de tudo, com preço justo. Nós não exploramos o turista. Eu penso sempre que o turista, quando vem para Balneário Camboriú ou quando vem para o Chalés do Dego, ele não vem necessariamente para gastar, ele vem aqui para investir o seu dinheiro. Então nós temos um preço justo para que o nosso cliente possa estar aqui e se sentir bem com o preço que ele pode pagar. Essa é a diferença do Chalés do Dego. Muito bacana, tá vendo? E ainda com precinho bom. O que mais que você quer? Eu quero contato, quero site, quero Face, Marinês, quero tudo. Vamos lá, Fernando. Então, o nosso site www.chalesdodego.com.br. Nós temos também nossas fanpage, né, que é o Chalés do Dego, uma página no Facebook. Temos o nosso Instagram também, que pode ser acessado e visto as fotos, inclusive, do nosso empreendimento. Venha você também para o pedacinho do paraíso em Balneário Camboriú. Convite feito e agora a gente conhece, então, agora sim, a gente vai conhecer um pouquinho mais. Lógico que eu vou tomar um suquinho com ele enquanto você conhece o Chalés do Dego, porque com essa maravilha, esse dia lindo, essa natureza envolto, né? Não tem como a gente não curtir um pouquinho disso tudo. Chalés do Dego, aqui em Balneário Camboriú, mais precisamente em Estaleiro. Agora você vai conhecer então um pouquinho desse pedacinho do paraíso, né, Fernando? Vamos lá! Música.